Você falou aí do Ozempic, Ozempic, cara, é, tá, tá uma uma a febre bizarro, né? Tipo quantidade de pessoa que tá usando, ele falando. É eficaz. E mas, mas é dá bom? Ele é muito eficaz. E como é que ele funciona? O Ozempic ele é um análogo de GLP-1 que faz com que você, primeiro fator, faz com que você sinta nojo de comida, cara. É muito estranho. Usuários de Ozempic, Trulicity, Saxenda dizem que não consegue comer. Caramba! Você tem uma situação que me lembra muito náusea, enjoo. Parece que você acabou de comer. Que loucura! É. Juntamente com isso, ele faz com que o seu organismo priorize a, a, a utilização de gordura que você tem do que carboidrato pela sua falta de ingestão de calorias. Porra, então... E aí você vai trazendo gordura que você tem localizada como fonte de energia. Você perde peso muito rápido. Mas, tá. Vamos lá. A gente tem, por exemplo, quando o pessoal tá falando de. Ah, vou fazer um ciclo, vou usar testosterona, vou usar não sei o que lá. A gente Eu sabe. Sabia que... que é uma injeção por semana. É, pô, então, mas a gente sabe que tem um efeito contrário, por exemplo. Um da... efeito colateral. É. Da, da testosterona, a gente sabe que tem um efeito, tanto que para você fazer, ó, tem uma série de coisas para você fazer quando você para de usar. O que não tem alguma coisa, não acaba causando a mesma coisa também? O efeito colateral do Ozenpik, ele é muito ligado a como você se comporta durante o seu uso. Por exemplo, se você, durante o uso do pique mantém uma dieta com taxa adequada de proteína e não fica utilizando muito carboidrato refinado, muita fonte de carboidrato simples, você tem menores efeitos colaterais numa utilização em curto prazo, por exemplo três meses tá agora, se você não come de forma adequada, se você não bate taxa de proteína e fica comendo só fonte de carboidrato refinado e açúcar, come um docinho aqui, um biscoitinho ali, uma bolachinha aqui, um pedacinho de pão ali, não bate taxa de proteína, você corre o risco de ter alterações na sua insulina e pode te deixar até num quadro pré-diabético, dependendo do, do tanto de tempo que você utiliza esse Ozempic. Tá. Segundo, você tem uma degeneração muito grande da sua massa muscular por carência de nutrientes. Além de você estar num déficit calórico muito grande, você ainda não bateu o taxa de proteína. E aí você começa a perder massa muscular. Você perde peso e perde massa muscular. Isso fica feio não tem coisa mais feia do que uma pessoa que emagrece perdendo massa muscular porque ela parece que ficou doente uhum. chega ao ponto das pessoas falarem nossa, achava você mais bonito gordinho por quê? porque ela perdeu gordura mas perdeu muita massa muscular também normalmente o pessoal perde a graça quando emagrece também né? Perde, ela... a graça. <laughs> perde a graça então é, quando alguém me, me fala assim Renato, o que, que você acha do uso dos análogos de LP1? eu acho que primeiro você é uma pessoa que está em de obesidade, estágio de obesidade? Estou. Cara, eu acho legal você ir num endocrinologista e ele prescrever essa medicação para você, mas você precisa tratar o fator psicológico e o ambiente. Uhum. Porque o que leva uma pessoa à obesidade, na maioria das vezes, é o ambiente Ed. é onde ela está. Os amigos dela só falam de comida, na família dela só impera comida, ela adora beber, ela adora comer, a vida dela é isso, o estilo de vida dela. Aí, por algum motivo de saúde, estética, por alguma dor, ele resolve parar de, de engordar. E aí, ele, ele não consegue fazer dieta porque o ambiente conspira contra. Ele não gosta de atividade física, para ele, o ambiente da academia é um local que não pertence a ele. Ele olha para aquilo e fala: cara. Meu ambiente é uma praça de alimentação, um restaurante, não é essa academia. E aí ele não consegue ir. Aí ele recorre a esse tipo de medicamento. Com esse tipo de medicamento, o que ele faz? Ele interrompe a fome. Então ele está aqui no ambiente com todos os amigos, e os amigos pedem pizza, tomam vinho, aí ele pega uma tacinha de vinho e pega um pedacinho só da pizza e fala: nossa, gente, parece que eu comi um boi. E aí ele vai emagrecendo. Ele comeu só um pedacinho da pizza. No outro dia ele acorda pela manhã e fala, ah, tô sem fome, vou tocar até a hora do almoço. Aí chega na hora do almoço, nossa, salada, frango, ai, não quero. Ah, eu vou pegar só um pedacinho dessa torta aqui. E ele vai perdendo peso. E junto vai perdendo massa muscular, vai perdendo peso. Só que chega uma hora ele tem que parar com o ozempic. Quando ele corta o ozempic, a fome vem dobrada. A ansiedade vem dobrada. E o ambiente dele, qual que é? O mesmo. E aí, quando ele sentar com os amigos na pizza, o que, que ele vai fazer? Vai arregaçar na pizza. Quando chegar no final de semana e os amigos prepararem aquele banquete com muita bebida, que ele vai fazer? Vai comer dobrado. Aí os amigos olham e falam assim: nossa, pra quem tava de dieta, hein, João? Tá acabando com tudo, hein, cara? Aí é um efeito sanfona, né? Acabou. O que ele precisa? Usar o Ozenpik, o Trulicity, o Saxenda, como uma ferramenta. De aceleração. Pô, eu vou emagrecer. Eu vou entrar numa academia. Quem eu arrumo? Eu, ou eu arrumo um amigo, ou a minha namorada, ou meu marido, ou minha esposa vai comigo na academia. Porque ele precisa ter um parceiro, né? Uhum. Tem que ter pelo menos um parceiro. Ele pega a rede social dele e limpa todos os perfis de comida, de restaurante, de tranqueira e começa a trazer perfis que possam instruir ele. Então, pô, eu vou, vou começar a seguir o Renato Cariani agora, que toda vez ele dá uma dica legal. Ele mostra um estilo de vida que hoje é o estilo de vida que eu quero me enquadrar. E vai seguindo perfis que motivem ele, não desmotivem. Chega na academia. Constrói laços, cria novas amizades. Ele não tá perdendo aqueles amigos, mas ele tem que construir novas amizades para construir um novo ambiente. Chega dentro da casa dele, tira aquela dispensa com um monte de alimento ultra palatável. salgadinho, biscoito, sorvete, é, pão de mel todas essas coisas. Tira e coloca no lugar frutas, alimentos integrais, alimentos que tenham mais propriedade nutricional e menos apelo de sabor. E ele está lá no, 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 no Ozenpique. E o Ozenpique controlando todo aquele desejo que ele teve a vida inteira de comida. Afinal de contas, aquilo faz parte da vida dele por muito tempo. Uhum. Quando ele cortar o Ozenpique, ele já está enquadrado na academia. Ele está bem adaptado a alimentos que já são saudáveis, não ultrapalatáveis. Ele já tem dois, três amigos que compactuam com o mesmo estilo de vida, então o dia que ele está preguiçoso, o cara. E aí, vamos treinar? Puta, tô com uma preguiça. Não, não, preguiça não, tô passando aí, vamos treinar. Aí esse, ca... esse cara, eu entendo que é um cara legal para utilizar um análogo de LP1. Agora, quando ele usa o análogo de LP1 sem mudar nada desse ecossistema, ele vai tirar esse medicamento e ele vai engordar o dobro. Cara, cê, o, o que você falou do, do Zempic, que eu acho que é muito legal, me lembra muito o caso de bariátrica. Eu conheço muita é gente que jogo. fez a bariátrica, pô, emagrece 30 quilos no primeiro mês, a pessoa pff, chupa. Só que ela não muda hábito, não faz exercício, não faz nada, e aí. Eu conheço bariátrico, Ed, que o cara, com 3, 4 meses de bariátrica, pô, o estômago do cara tá desse tamanho, porque ele operou. Ele tentando enfiar comida para dentro e vomitando. O cara desse não podia ter feito bariátrica antes de fazer um bom tratamento com o psicólogo. Ele não tratou a causa. Ele foi para cima do efeito. Mas e a causa? Isso é muito louco, né? Porque é. a obesidade sedentarismo tem um monte de coisa por trás, né? Que a gente não... Tem. E o maior vilão, é o que eu digo, garanto pra você, é o ambiente. Ser humano ambiente... Não existe premissa mais valiosa do que você é a média das cinco pessoas com que você convive. Para agora, Ed, e pensa as cinco pessoas que você convive, se elas não são muito parecidas com o que você vive. É, uma, é da natureza do ser humano se aproximar das pessoas e de alguma forma ou copiar ou ser copiada. Faz sentido. Como é que você vai mudar o teu corpo se tudo ao seu redor conspira contra? Só a tua, só a tua vaidade, só o teu desejo, só a tua necessidade quando é de saúde é pouco.